De acordo com o capitão Jefferson, ao ser abordado pelos policiais, Wesley Henrique de Sales Miranda, de 31 anos, que tem passagens pela polícia por homicídios, porte de arma de fogo e lesão corporal, fugiu e, quando alcançado, sacou uma arma de fogo e disparou contra um dos agentes, ferindo-o no peito. E efetuou um disparo a curta distância, praticamente a queima-roupa, é, que atingiu. Um dos policiais militares na região torácica. É, o outro policial que fazia, que também estava nessa ocorrência, é, a fim de repelir essa injusta agressão, efetuou é, vários disparos também em direção a esse infrator. Num primeiro momento, é, esses disparos não teriam atingido o infrator, o qual conseguiu empreender fuga, é, escondendo na região ali de vegetação a região onde passa um córrego no bairro Esplanado. Ainda de acordo com o capitão Jefferson, o policial baleado foi socorrido. Houve empenho de toda a equipe policial durante a operação, inclusive dos policiais que estavam de folga no dia, para proceder à busca pelo indivíduo que havia fugido e se escondido. A polícia militar obteve informações de um local onde esse infrator poderia estar escondido. Foi montado um circo, foi planejado um circo e logo em seguida no momento em que esses policiais iniciaram a averiguação do local em que esse infrator estaria escondido é, ouviu-se barulhos né de, de supostamente que ele estivesse pulando de, de do telhado de uma casa para outra então os policiais conseguiram entrar nesse nessa segunda casa em que esse infrator estaria escondido e nesse momento em que a, a equipe policial que os primeiros policiais militares conseguiram chegar no local onde ele estava escondido é, os policiais é, perceberam que esse infrator levou a mão à cintura, sacou a arma e, né, para repelir essa agressão injusta e iminente, as equipes policiais militares efetuaram um disparo de arma de fogo que atingiram esse infrator. O infrator também foi prontamente socorrido até o hospital Nossa Senhora em Caratinga. É, a informação que nós temos é que ele estava internado em estado grave, mas que teria, hoje, agora nessa manhã, é, não resistiu aos ferimentos e teria ido. A óbito. Na manhã de hoje, foi dada a informação de que o suspeito não havia resistido aos ferimentos e morrido no hospital. A arma de fogo que ele usou para atirar no policial foi apreendida. O policial militar que foi atingido já está de alta hospitalar. Os policiais envolvidos no confronto com o autor serão submetidos a procedimentos de investigação previstos na lei.